Olá, muito boa noite, boa tarde para quem está nos assistindo. Eu sou Paulina Chamorro. Hoje vamos trazer uma conversa, uma live muito especial, muito importante, em cima de um documentário lançado esta semana no Netflix, que fala sobre oceano, fala sobre pesca, sobre sobrepesca, também sobre poluição, sobre animais marinhos, sobre, enfim. A gente vai ter essa conversa com a Nathalie Gil, da Sea Shepherd. A gente vai ter essa conversa com a Maísa Santoro, com a bióloga Maísa Santoro. A gente vai ter essa conversa também com a Bia. E eu já vou avisando por aqui, vai ter spoiler. Então, se você não assistiu e não quer saber ainda com mais detalhes, a gente vai trazer detalhes. Porque realmente o documentário é bastante chocante, é bastante importante a gente repetir alguns dados que são apontados por lá. Eu vou começar então já essa conversa. Vou trazer a nossa primeira convidada dessa. Não é isso, Rafa? A Rafa Dalcomar está aqui colocando, e é bom avisar, porque tem gente que nos comentários colocou isso, falando: ah, mas vai ter spoiler e tal, porque eu ainda não assisti. Bom, a gente vai fazer uma conversa justamente para debater dos principais temas que a gente está colocando, que são colocados nesse documentário, que é muito mais do que falar sobre poluição. Eu coloquei uns posts esses dias de algumas reportagens que eu já venho falando sobre pesca fantasma, sobre sobrepesca, e eu coloco exatamente aí. Não adianta falar só sobre poluição plástica. E olhar só, é como só olhar para uma fresta de um grande problema, de um grande impacto que a gente vem causando no oceano, e é isso que é colocado nesse documentário. Então, sem mais delongas, eu vou trazer a Nathalie Gil primeiro aqui para nossa conversa, e a gente já continua falando então. Pela Sea Shepherd. Sea Shepherd que teve um papel bastante relevante e importante nesse documentário. Fala, Nathalie, tudo bem? Tudo jóia, muito obrigada, Pauli, pelo convite. É um prazer estar aqui com você e conversar esse papo tão importante, né? Eu acho que se tem uma coisa que o Seaspiracy fez é iluminar essa escuridão que é o oceano para as pessoas se conscientizarem. Exatamente. O Seaspiracy, como você colocou, é uma luz em cima de dados que muita gente falava: poxa, eu nunca imaginei que tinha essa relação, nunca imaginei que ia acontecer. Então, minha primeira pergunta, primeiro, eu queria que você falasse rapidamente da atuação diretamente da Sea Shepherd, porque vai fazer todo sentido para as perguntas, né, que eu vou fazer aqui, e faz todo sentido também do papel que a Sea Shepherd tem dentro no documentário, né? Claro. Bom, a Sea Shepherd, né, para quem não sabe, né, enfim, acredito que quem está aqui teve já alguma exposição, ela tem o foco na ação direta, né, de toda a ação direta necessária para a conservação do oceano. Então, o Seaspiracy cobre isso muito bem, né, que na verdade não é só a limpeza de praia, na verdade a gente está atuando desde. Por exemplo, por que não, né, incentivar delfinários até, por exemplo, a pesca ilegal não documentada e não reportada, né, que realmente é um grande foco da Sea Shepherd atualmente no mundo, né? E a relação que ela teve com o documentário, aliás, a gente sempre acredita, né, é até uma fala constante do Paul Watson, né, que a câmera é a grande arma, né, que a gente pode ter em conservação, né, nós somos como todos sabem, uma ONG de não violência, né? E é muito importante a gente realmente iluminar esse assunto com informação, com dados, até, claro, estando lá no problema, né? Mostrando os navios que estão ilegalmente agindo e abusando, né? De toda a sobrepesca no mundo, para conscientizar as pessoas. E a gente sempre tem convites de documentaristas, né? Querendo ir nos nossos navios, conhecer os trabalhos. Então, isso foi um desses projetos que a gente sempre está aberto a passar o máximo de informação possível que a gente tem, né? Acho que a beleza do Seaspiracy é isso. Ele resumiu em 1 hora e 20 minutos os grandes problemas e os grandes desafios que temos, né? Algo que a Shepherd sempre, desde sempre, batalha para conscientizar as pessoas, mas realmente é um desafio, né?
Nath, eu falei já na abertura que vai ter spoiler aqui, então quem não assistiu, e por favor, quem assistiu e quem não assistiu e quiser comentar e perguntar, mandem por aqui que a gente vai colocando essas perguntas. Mas tem uma história que aí vai de encontro com a minha pergunta sobre a atuação da Cy Shepherd, né? Por muito tempo, a Cy Shepherd, inclusive com programas de televisão, ficou conhecida como a ONG que vai no barco atrás dos baleeiros para impedir que as baleias, não sei o quê, e ficou realmente muito famosa e conhecida por essa atuação de impedir, né, a caça da baleia. E o documentário já logo de cara, assim, acho que nos 15 primeiros minutos, ele está falando que vai lá no, né, descobrir, né, o porquê, né, de pegarem golfinhos e não sei o quê, e acaba já entrando na questão da pesca. E aí se abre então esse leque, né, de danos e de impacto que é sobrepesca, escravidão a bordo, o desequilíbrio aí tratando de especificamente algumas espécies que não são golfinhos e baleias, como os tubarões, né, de peixes, e o desequilíbrio que eles disso causa, a crueldade, enfim, se abre um universo da pesca muito grande, né? A Sea Shepherd já vinha fazendo essa transição também, ou seja, morrem 300 mil baleias e golfinhos por ano por conta de bycatch, por conta de pesca ilegal, que é um número infinitamente maior do que as baleias que são mortas na caça, né? Então, como é que se deu essa transição dentro da Sea Shepherd para essa causa também? Isso aconteceu gradualmente. Até assim, a história da Sea Shepherd também foi uma história do conhecimento de todos esses desafios e mazelas. E claro que isso tudo se tornou cada vez mais crítico, né? Quanto mais perto dos tempos de hoje. Já há vários anos, algumas décadas, já percebemos, por exemplo, o impacto das redes de pesca, né? A retirada das redes de pesca. Inclusive, né, você terá a Bia pode contar com muito fundamento, porque ela esteve, né, nos navios da Sea Shepherd fazendo exatamente isso. E foi realmente uma graduação de percepção mesmo, mas isso tem sido feito há muito tempo, só alguns números, né? A gente está, por exemplo, atuando contra a pesca ilegal lá no México, já fazem mais de 7 anos. A gente está atuando nessa ação que mostraram aí no Seaspiracy, né, contra a pesca ilegal ao redor do oeste da África, já desde 2016, né? Temos, né, atuado em águas internacionais em relação a tubarão por muito tempo também, né? Então, é que realmente, né, baleia é um atrativo, né, para, vamos dizer assim, a cultura, né, em geral, né? Então, e obviamente, né, aquela série que todos devem conhecer, que tornou a Sea Shepherd mais conhecida mundialmente, ficou como se fosse um símbolo, um ícone da Sea Shepherd, né? Mas essas ações já são feitas há muito tempo. E ação de também limpeza de praia e tudo mais, né, são ações que já são feitas há muito tempo na CI. Mas foi realmente gradual, aprendemos junto. Acho que a gente, uma coisa que a CI foca muito é mostrar os problemas, divulgar e atuar neles, né? E o fato de quem está lá no mar observando permite isso, né? Então, acredito que é uma das primeiras a perceber realmente esses erros e focar neles e criar campanhas para tentar resolvê-los, né? Nath, vamos falar um pouco do impacto, né? Para vocês terem uma ideia, está aqui o meu caderninho e a Maísa vem daqui a pouco na sequência e ela também deve ter feito uma lista gigante aqui de dados, né? Todas nós aqui anotando, a Bia também vai entrar no final para contar um pouco mais. Bom, oceano lá aqui no planeta de 80% da vida terrestre, mas os dados da pesca, principalmente da pesca acidental, que eu coloco bem acidental, porque no documentário a gente Não mostra existe. muito bem, né, que existe a pesca ilegal bem intencional, né? Mas desse de 40%, 40%, gente, de tudo que é pescado, a vida marinha capturada é devolvida ao mar, morta, como captura acidental. Esse é o impacto que a gente está falando. Esse é um dos grandes impactos que fala no documentário. Ou seja, a gente tem mais de
4,5 milhões de barcos de pesca comercial no mar, sem contar a pesca ilegal também, né? Como é que é essa ação, no caso da pesca, da Sea Shepherd, né? A da abordagem contra a caça da baleia, a gente, né, já comentou e já se sabe, mas nesse caso, como é que são essas ações também? Uhum. Se dá no mar também? Tem a atuação de política pública? Então, é assim, aliás, só dois pontos sobre os dados que você levantou, né? Desses, alguns estudos mostram que desses 4,5 milhões, por volta de metade deles são possivelmente ilegais, ou estão atuando de maneira ilegal, então é assustador. Bom, quanto ao modo que a gente atua, né, na África, que foi e na verdade a gente está começando também agora a atuar, por exemplo, no Peru, com esse mesmo tipo de trabalho, em alto mar, é importante ser em alto mar. Eu acho que esse é o grande desafio, né, de todo tipo de monitoramento de se estão cumprindo com as regras, né, porque realmente o lugar crítico é realmente na borda entre águas internacionais e águas soberanas dos países, né? E então, o que a Sea Shepherd permite é dar uma estrutura para países que não têm, né? Existem países que não têm uma estrutura naval realmente muito, muito elaborada, e a gente está lá constantemente. E o projeto, assim, né, só para você ter uma ideia, já tivemos mais de 50 navios pegos e autuados, vamos dizer assim. Só que está cada vez mais diminuindo nos países que a gente atua. Então, é muito bacana ver isso, que o fato de que a gente está lá observando faz com que esses navios, né, evitem a área. E realmente esse é o maior objetivo, é realmente perceber que eles estão, né, que eles podem ser pegos, que eles podem ser multados e tudo mais. Então, essa é a grande, para mim, o que eu falo, assim, eu conheço pessoas que estão lá ou estiveram lá nessas campanhas. E eles falam que às vezes a vida é muito monótona lá. Isso é ótimo, isso é sucesso para a gente. Significa que eles estão realmente cumprindo com as leis, né? Então a gente trabalha sim junto a governos nesses projetos. Isso é essencial, isso é algo que a Sea Shepherd, né? Todo mundo conhece muito a Sea Shepherd atuando, por exemplo, em águas internacionais, seguindo as leis internacionais. Mas cada vez mais a gente está se unindo com os governos locais para realmente também conseguir fazer a proteção perto dos países acontecer, né? O que é muito necessário, porque onde está a riqueza de corais, riqueza de plataformas marítimas e tudo mais, né? E mais ação humana, obviamente. Nath, tem uma história que aparece também no documentário, no Seaspiracy, que fala do... que é, inclusive, uma ativista da Sea Shepherd, que fala do caso, por exemplo, na França. Né, que tem um caso ali de 10 mil golfinhos mortos por ano pela pesca acidental, né? Uhum. Tem todo também tem todo ali um questionamento sobre selos, né, e especificamente o Dolphin Safe, mostrando, né, sobre essa questão de que, na verdade, no caso do Dolphin Safe, é bastante duvidoso, né, toda essa atuação de não existe uma proteção eficaz, né, de golfinhos. E a Sea Shepherd acompanha, né, então, esse caso, por exemplo, dos 10 mil golfinhos mortos todo ano na França. E a gente, uhum, acaba não sabendo, né? Fica camuflado o quê? Entre esses selos? Por que Por que a gente só está sabendo disso agora? Na verdade, então, isso é uma coisa que a gente tem falado já há algum tempo. A ação lá na França, esse chefe lá na França está fazendo uma missão bem bacana lá também de conscientização. Inclusive, eles até levaram, né, acho que foi ano passado, se não no fim do retrasado, golfinhos para... Foi literalmente no Trocadeiro de Paris, mortos. Olha, esses golfinhos aqui estão sendo mortos por vocês, né? Então, a gente está tentando trabalhar da melhor maneira possível lá, porque realmente também não é uma crise da França, é uma crise mundial, e obviamente a União Europeia, né, como União, vamos dizer assim, se fosse um país, seria o maior produtor de peixe no mundo. Então, assim, com certeza o Reino Unido entraria aí e outros lugares que realmente não estão sendo monitorados. E sobre todos os dados de mar, eu também sempre gosto de reiterar, eles estão altos. E é bem provável mais alto do que isso, porque não tem ninguém monitorando muito dos comportamentos, né? Os comportamentos que acontecem no navio não são registrados em log de capitão, essas coisas como a gente sabe. Então,
provavelmente pode ser ainda maior, né? Então, realmente, o exemplo da França é um, vamos dizer assim, um holofote para mostrar como pode estar, o que pode estar acontecendo no resto do mundo. Não é muito diferente do Brasil, né? A gente vê o que está acontecendo com as toninhas aqui, né? Óbvio, né? Elas estão numa proporção menor de quantidade, até pela definição delas como espécie, mas a gente está vendo elas diminuindo de quantidade de população de maneira estrondosa, né? Então, o que acontece lá é o que acontece no mundo inteiro, infelizmente. Realmente assistir é chocante, mas pode ser maior ainda. Pode ser maior ainda. Aqui, só lembrando o caso do golfinho mais ameaçado do Brasil, as toninhas, né? Que o grande impacto é poluição marinha e também redes de pesca, né? São Legal. encontradas só numa pequena região entre São Paulo e Paraná, monitorada 600 por ano, toninhas mortas. E delas, 30% com certeza foi rede de pesca, e algumas delas não dá para saber, né? Que eles desmalham e jogam, não dá para saber, né? Então, pode ser maior até. Bom, tem um caso aí que é justamente a questão da pesca também ilegal, né? A questão da falta de dados é muito grave, né? Mesmo quando na pesca comercial, o que dirá então se você tentar mensurar a questão da pesca ilegal, né? A gente sempre coloca quando fala de plástico, né? Eu, pelo menos aqui dentro das minhas conversas, eu sempre procuro trazer nas minhas reportagens, mostrar como o plástico pode se transformar também numa questão num tema sobre pesca, né? Porque quando a gente pensa, né, por exemplo, nos anos 50 do século passado, que a gente teve, né, o grande boom do plástico, se barateou também a questão dos petrechos de pesca, permitindo com que se ampliasse justamente o tamanho da rede, que fosse muito mais acessível, barateando, né, justamente esses recursos, e aí também veio um grande impacto. Sem contar que rede de pesca, né, vira uma pesca fantasma quando ela fica boiando e vai arrastando uma série de espécies marinhas também, que isso também aparece e é colocado no documentário, né, Nath? Isso, não, e esse barateamento das redes de pesca também o plástico barateou, e existem redes de pesca mais baratas ainda, né? Que a rede de emalha, que é aquela de nylon fino, essa rede é impossível de um animal se desfazer dela, né? Quando ele emalha nela, é realmente morte garantida, né? E animais, por exemplo, cetáceos, né? Que se debatem, é muito rápido, né? A reação deles, a gente realmente tem que salvá-los. Diferente, por exemplo, tartaruga, ela é um pouco mais resistente, enfim, mas existem redes e redes também para se considerar. E assim, todas são detrimentais, mas realmente pescadores, né, por causa de acessibilidade, vão nas mais baratas, que são essas mais perigosas mesmo, né, e mais difíceis de a gente retirar do mar e garantir que não está afetando a vida marinha, né? É um grande desafio de Nath, fato. vou jogar algumas perguntas, vamos ver se você pode respondê-las. O R. Victor está perguntando, engenheiro, está perguntando, o documentário fala sobre o finning no Japão, né? Como está essa questão no Brasil? Ainda ocorre? É permitido? Não. Bom, é uma grande. Não, é meio importante todo mundo saber, né? Porque é uma coisa que a Sea Shepherd aqui no Brasil quer fazer agora, é uma leitura local do que a gente viu no Seaspiracy. E no caso do shark finning é bem interessante, é bem importante a gente saber, né? O Brasil é um dos poucos países que consomem carne de tubarão, né? E a gente nem sabe. É o nome de cação a que a gente dá, e o cação é bem apreciado, porque ele é uma carne sem espinha, na verdade, nada mais é do que carne de tubarão, né? E o Atenção Brasil. agora no período da Páscoa, que sempre tem essa busca, esse aumento, né, inclusive do cação, né? Vamos comer cação, né? E na Isso. verdade, você pode estar comendo um tubarão ameaçado de extinção, inclusive. Exato, isso é muito importante falar também. É muito comum, né, o tubarão quando é pego. Primeiro, são duas coisas acontecendo aqui. A gente é o maior importador de tubarão do mundo, tá? Qual o problema disso? Qual o desafio disso? Que pode ser que a gente esteja sim financiando um mercado ilegal de shark finning, né? Pessoas que estão matando o tubarão por causa da barbatana para vendê-lo, né, no mercado asiático, que a gente sabe que ele é a iguaria lá na China, e justificando, dando o tubarão para o Brasil, porque o tubarão, o que que é ilegal? Matar o tubarão somente pela barbatana. Mas se você está vendendo a carne, em algumas situações ele é legalizado. Então, vender para o Brasil justifica a matança,
né? É, Brasil e México. México é outro que também consome carne de tubarão. Então, é muito importante a gente saber isso e acabar com essa demanda. Porque a gente, isso acontece porque tem a demanda no Brasil pela carne de cação, que é uma carne acessível também, né? Ela é barata comparada às outras carnes. Então, conscientização. E o que é importante falar sobre esse assunto? O cação, ele é altamente danoso para a gente. O tubarão é um peixe de topo de cadeia. Significa que ele tem toda a bioacumulação de mercúrio, de metais, né? Que são super danosos para o nosso sistema. E para nossa saúde, eles não são saudáveis, né? Até acho que do Seaspiracy fala isso muito bem. Ele descreve o que você adquire quando come um peixe, né? Você adquire várias coisas ruins, né? O ômega 3 você pega da alga, né? Não do peixe. Da alga que o peixe come. Mas, enfim, é uma conscientização que a gente tem que fazer urgentemente aqui no Brasil. Boa. Bom, a Karina Liane, um abraço, um beijo, Karina Liane, perguntando aqui, cadê? Eu perdi a pergunta dela. Ela estava perguntando sobre alternativas de alimento, enfim. Vamos falar um pouco agora sobre... Ó, a Jana Diver, a Jana, querida mergulhadora, está falando aqui que o cação é vendido como isca de peixe, ficando mais maquiado ainda. Tem essa questão também, não, é verdade. Essa é outra coisa, né? Se você compara peixe com os outros tipos de carne no consumo, você tem, né, toda a rastreabilidade de uma carne de pecuária, que, enfim, tem todos os seus problemas e desafios e diretamente afeta o oceano, a gente sabe pelos motivos que traz lá no Seaspiracy, mas pelo menos a pessoa sabe o que está comprando. Quando você chega numa peixaria, né, lá na peixada, você vê um monte de peixe que tem o nominho do peixe lá, você não vê da onde que veio, qual a procedência, nada, né? É muito raro você ter isso. Então, realmente, tem dados que tem estados no Brasil que 40% do peixe vendido é vendido pelo nome errado e a pessoa nem sabe, né? Existem Há peixes muitos que anos. existem peixes que são criminosos, assim, que não poderiam ser pescados como a piracatinga, vendidos aqui em São Paulo como douradinha e ninguém sabe o que é, né? Então, é outra maneira de você também se garantir que você está comprando algo legítimo, é saber a origem. E peixe é realmente difícil saber a origem, né? É um grande desafio. Há muitos anos atrás, eu fiz uma reportagem, eu trabalhava ainda na Rádio Dourado, e foi uma reportagem que eu tive que um programa que eu tive que colocar várias vezes no ar, porque chamou a atenção. Eu já começava falando assim, gente, peixe, você come peixe para falar, porque acha que é saudável por causa de ômega 3, você está completamente enganado. Peixe não tem ômega 3, ele em si. E aí ele vinha junto com um estudo que a SOS Mata Atlântica tinha feito sobre consumo de peixes em peixarias. Então, nem nas peixarias do Brasil se sabia de onde vinha, porque os peixes já vêm, os pedaços, né, de peixe já vêm imposta. Então, muitas vezes não sabia se era aquele peixe mesmo que estava sendo comercializado, o que dirá da sua origem, para poder cobrar alguma pesca sustentável, uma pesca mais assim. E aí, o que me leva para a pergunta da Luísa Sampaio e também acho que da Karina, que estava perguntando sobre alternativas, né, e consumo. A Karina perguntava se não sei se você tem algumas dicas, mas de algas e outros tipos de alimento que possam entrar, né, falando de ômega 3, né, porque o ômega 3 vem pelas algas. E a Luísa Sampaio, querida, beijo, beijo para Recife, né? Ela está lá em Recife. Ela faz uma pergunta bem, bem pontual. Ai, cadê? Nossa, muita gente comentando, muito bom. Nath, a campanha pelo vegetarianismo e veganismo, ela sentiu essa agulhada no Seaspiracy. O Seaspiracy, ele é, né, os produtores do Seaspiracy, eles vieram da veia do Cowspiracy, né, que foi um grande documentário de alguns anos atrás, que foi um sucesso, trouxe muita gente para o veganismo, né, eles tinham, acredito eu, de novo, né, não é um documentário que a Sea Shepherd liderou, a gente só contribuiu, mas eles têm sim esse desejo de, porque qual que é o discurso normal, né, ah, não, mas eu estou diminuindo carne, eu só como peixe. E isso é um perigo, né? Porque as pessoas realmente acham que comer peixe, ah, não é tão ruim, tem muita abundância de peixe no oceano, nunca vai acabar. Essa sensação de que, beleza, carne de vaca está realmente gerando aí as emissões de carbono, mas peixe tudo bem, né? E então, acredito eu aqui falando, tá? Não estando envolvida, o Seaspiracy foi um movimento para resolver essa atitude de pescatariano que fica no meio do caminho, né?
e para mostrar que, na verdade, e assim, eu sou vegana, né? Eu particularmente acho que as pessoas... Peixe foi o primeiro que eu tirei, na verdade. Comecei até com polvo, né? O ambiente marinho é o mais crítico, porque é realmente o que está sentindo todas as ameaças de consumo de carne, de vaca, de galinha, de todos, enfim, de produção agrícola no geral, que também jorra muito elementos químicos no mar e tudo mais. Enfim, é uma crise que está acontecendo no oceano, né? Então a gente tem que pensar nos peixes primeiro. Então, na verdade, comer o peixe é incentivar todo um colapso de cadeia que está acontecendo no oceano, né? Então eu diria, claro, sim, pode ser que eles tenham essa agenda, sim. Com certeza deve ter tido essa função até pelo sucesso do Cowspiracy, né? Ah, e substitutos, outra pergunta, substitutos. Só para eu ver. Sim. É muito importante o que eles falam, eles tocam nisso, né? O que o peixe tem é o que o peixe come. Né? O que o peixe tem de nutriente é o que ele come. Isso para todo tipo de animal. O que o animal tem é o que ele come. Então você só tem que nutrir-se do que ele se alimenta. Né? Existem maneiras de fazer isso de maneira concentrada, a gente sabe que, né, que você pode ter concentrações diferentes de, ou até tipos diferentes de proteína, mas é muito fácil você fazer uma dieta vegana que tenha, por exemplo, consumo de ômega 3 e de, no caso, B12 também, né, que é uma vitamina que se adquire no consumo de carne. É perfeitamente normal e, aliás, existem vários países que não vivem de peixe. O ser humano não precisa viver de peixe, né? Aliás, tem várias culturas até que já tiveram tribos, por exemplo, 100% vegetarianas e veganas. Enfim, o ser humano não precisa comer carne animal, né? É uma coisa que não, nós somos dependentes, somos onívoros, não carnívoros, né? Nath, tem uma pergunta interessante aqui da ablm.org.br. Pergunta se nos países, em outros países, existe algum tipo de traçabilidade dos peixes vendidos na feira, está perguntando, né? O que também eu queria que você comentasse um pouco do caso dos selos, né? Tem um questionamento ali que aparece sobre os selos, né? Aí a gente já tratando de como um consumidor que não quer consumir um peixe que vem de pesca ilegal, com todo esse rastro, né? Pode saber, né, o que está acontecendo. Sem dúvida, foi um foco muito grande lá, né? Eles trataram do Marine Stewardship Council e do Dolphin Free, né? O selo famoso, né? Perdão, Dolphin Safe, né? Das latinhas de atum. Qual o desafio disso, né? Atum é bem interessante pontuar, né? Que existem observadores dos barcos de atum, e aqui eu até falo, né, vamos aqui trazer até para o Brasil de novo, existem barcos que são, por exemplo, vindos do Japão, que atuam aqui no Brasil, que a única regulamentação que eles têm que ter é observadores dentro do barco. Só que os observadores são contratados por eles, né? Então, já tiveram aí algumas investigações de jornalistas provando que esses caras não estão com interesse de realmente regular quantidade de atum, ou se está realmente matando outros bycatch juntos, se o golfinho está sendo matado junto, né? Então, é esse o desafio. E eu achei bárbaro a entrevista com. Achei ele muito genuíno e transparente, né? A pessoa que é responsável pelo selo Dolphin Safe, que ele fala, né? Ele fala: olha, não conseguimos controlar. E esse é o grande desafio do oceano. O oceano é imenso, a gente não consegue monitorar de uma maneira extensa. E tudo que a gente não consegue controlar e monitorar é melhor você nem tocar, né? Que é exatamente a posição que o Paul Watson teve no filme. A melhor maneira de você proteger o oceano é não mexer nele, né? Porque a gente realmente não sabe o que a gente está consumindo, o que está vindo de lá, né? Últimas perguntas, já eu vou chamar a Maísa Santoro para também conversar um pouco sobre as percepções dela aqui sobre o documentário, mas acho que são duas perguntas também importantes. Falando aí uma questão sobre quem trouxe aqui, o Eric Bondioli, perguntando sobre criação de peixes em cativeiro. Será Obrigada, uma Eric. saída para quem come peixe? Ih, estava combinado? Não, né? Não. É que eu sei que ele é um voluntário da CI e é bom que ele perguntou. Ah, beleza. Não, é muito bom que ele perguntou, porque isso é visto muito como alternativa à aquicultura, né? E a aquicultura tem enormes desafios, né? Aliás, a Jessi Shepherd faz um trabalho sobre isso no Canadá, né? O quanto que o salmão de aquicultura no Canadá está disseminando o salmão selvagem por lá. Quais são os desafios? Isso não é uma realidade só do Canadá. O salmão chileno, que é o que a gente consome, né? A gente não consome salmão fresco, a gente consome salmão congelado que vem do Chile.
E esse salmão, ele está disseminando todo o ecossistema onde eles estão, né? Principalmente quando essas fazendas, essas piscinas são em mar, né? Por quê? Porque tem todos os dejetos deles, que é cheio de antibiótico, é cheio de tratamento, e isso afeta toda a vida marinha, que estava, né, antes deles chegarem, completamente balanceada. Existem casos de salmões, por exemplo, no Chile, saindo das fazendas e atacando a vida local. O salmão não é um animal daquele local, ele não é endêmico do Chile, né? Então tem toda essa consequência acontecendo por lá. E além disso, né, os animais de aquicultura carnívoros são alimentados por peixes selvagens pegos na caça, na pesca normal. Então, mesmo comendo animais de aquicultura, você está comendo um animal selvagem sendo coletado de uma maneira insustentável pela pesca, a sobrepesca, tudo que a gente sabe, né? Bacana. Nath, a última pergunta que eu queria te fazer, aí minha já também, é sobre... Aliás, obrigada a todo mundo que está aqui numa conversa extremamente civilizada, que eu acho maravilhoso, educada, com muitas informações que estão rolando aqui. Infelizmente, não consigo falar de todas, mas obrigada realmente, principalmente pela educação e pelo propósito de, enfim, discutir, dialogar. Isso está muito raro ultimamente, então estou achando muito lindo ver essa conversa por ali. Isso é o mais importante para mudar, né? Para mudar o planeta, é realmente um consenso e um debate. Acho que o mais importante é o debate, né? Acho que o Seaspiracy, eu vejo ele como o começo da conversa. Eu adoraria que fizessem uma série, entrasse nos dados, os pontos de um lado e de outro, e debatesse sobre isso, né? Mas, desculpa, vamos ter diálogo, exatamente. Então, obrigada a todo mundo que está se dispondo aí a colocar informações, a colocar questionamentos. Minha questão era com relação, trazendo de novo para o Brasil. O Brasil tem duas regiões muito importantes que são de pesca, né? E a gente tem um número muito significativo da atividade artesanal, pesqueira artesanal, muito mais do que a comercial. Como é que fica essa questão dentro desse debate, Nath? O grande desafio da pesca artesanal, e eu acho que é o desafio de quando a gente lida com os locais, de qualquer situação, é o sustento, né? Existem famílias dependentes disso, né? Isso a gente tem que reconhecer. O que a gente tem que reconhecer é que esses pescadores artesanais estão diretamente impactados por tudo que está acontecendo também. A gente está vendo os peixes cada vez menores, cada vez mais sumindo. Os grandes navios, na verdade, estão destruindo todo o ciclo, né, de reprodução desses peixes. Então, assim, eles deveriam, na verdade, ser os mais preocupados, né? Porque realmente está também influenciando aí a família deles, né? A Sea Shepherd, né? Posicionamento da Sea Shepherd é realmente não estar apoiando qualquer tipo de pesca, realmente por causa disso, porque a gente está num momento de crise, né? Mas a gente reconhece que a gente sim tem que trabalhar, às vezes, juntos com os pescadores locais por causa disso, porque eles são pessoas que realmente podem ser contribuintes, né? Por essa mudança de parar com essa pesca insustentável, esse descontrole, essa indústria da pesca sem nenhum tipo de controle e regulamentação, né? E conscientização, a gente tem muito para ensinar para eles, né? Que tipo de pesca é melhor que outra, que tipo de pesca é mais sustentável que outra. Realmente é um trabalho para se olhar, né? Mas realmente nesse estado do que está hoje, a posição desse shepherd é melhor evitar, porque você realmente não está sabendo qual é a origem. É difícil até saber se o peixe que você está pegando é de uma pesca artesanal ou não, né? Exato, né? O produto final ali realmente para o consumidor é bastante... complicado, mas eu queria te agradecer. Você quer destacar mais alguns pontos antes de eu chamar a Maísa? Nath, conta aqui para mim. Primeiro, um imenso obrigado para mim, isso é muito, para a Sea Shepherd, isso é muito importante, trazer esse assunto para o Brasil. É urgente que a gente precisa ter esse assunto aqui no Brasil. A Sea Spiracy, que bom que ela abriu essa janela. Como eu te falei, foi uma maneira muito compacta de lidar com muitos desafios que a gente tem no mundo, e no Brasil isso não é diferente. Isso que eu quero falar também é, a gente vê, isso é os chineses que estão fazendo, é tudo lá fora. Não, tudo isso está acontecendo aqui também. A gente vai cada vez mais trazer informação também em nossas mídias sociais e tudo mais para a gente divulgar isso. E como eu te falei lá agora há pouco, é o começo da conversa. Acho que é muito importante a gente se prolongar em cada um desses pontos.
trazer mais informação em cada um desses pontos. Claro que, né, ele teve toda uma articulação para realmente mostrar que estamos em crise, mas a gente precisa, sim, mostrar em muito mais detalhes essa crise, né? Tanto para relevância local, quanto para também a magnitude em vários outros aspectos, né? Não é só tubarão e peixe, é também camarão, é polvo, é tudo, enfim, é as algas, os corais e tudo, né? Enfim, tem muito para a gente elaborar mais, estudar mais e trazer mais de informação. Então, vamos continuar a conversa de maneira civilizada. Bora fazer uma sériezinha de lives trazendo mais outros pontos. O que você acha? Eu acho o máximo. Se a galera falar assim, aí a gente faz. Obrigadão, viu, Paulinho? Então, obrigada a você, Nath. Obrigada a toda a galera da Sea Shepherd, a todo mundo que está assistindo também. Vamos continuar falando do Sea Spirits aqui. Eu vou chamar agora a Maísa Santoro, vou me despedir aqui. Nath, obrigado. Depois a gente deixa também nas redes, né, no YouTube da Sea Shepherd essa live, porque ela vai servir bastante e a gente volta. Aí, ó, sim, então boa, já fechou. Fechado. A gente vai separar alguns temas para destrinchar ainda mais esse documentário e trazer mais dados, mais informação, e a gente conta com toda essa civilidade, gente. A gente está tão carente, né, disso, né? Estou sensibilizada com a educação de vocês, gente. Nossa Senhora. Então tá bom. Beijo, maravilha, querida. Obrigada. Beijo. Obrigada, Paulinha. Vou chamando, então, a Maísa. Você sai daí, Nath, e eu vou chamando a Maísa aqui. Ótimo. Pronto. Vou chamando, então, a Maísa Santoro, bióloga, ambientalista. Ei, querida! Oi, Paulina! Boa noite, tudo bem? Tudo bem? Ó, você já está chegando num ambiente muito cheio de contribuições, de informações. A galera está muito civilizada, está muito bonito de ver todos esses comentários. Tá mesmo, estou super acompanhando aqui. É muito importante, né, trazer esse diálogo super aberto e de troca, né? É uma troca, a gente está aprendendo a cada dia e o Cispior se veio para isso, né? Trazer mais e mais informações para a gente repensar, falar, putz, eu sabia desse dado, mas eu não sabia desse dado, né? Então, é uma constante troca e aprendizado sempre na vida, né? Então, muito obrigada pelo Você convite. Também, obrigada a você por ter topado para mais esse diálogo. Você é mergulhadora também, você vive no mar, né? Você está diretamente no mar. Eu vi que logo depois de que saiu, já na manhã do dia 24, você já estava assistindo o documentário, já estava no mesmo dia já postando com os dados, né? Que você assistiu com um caderninho aí para tirar todas as grandes informações do... Tô com a minha colinha aqui. Então, eu queria partir das suas impressões, porque é algo que me chama muito a atenção, e você que nos mostra a beleza subaquática, a beleza debaixo d'água, a beleza do oceano, me chama muito a atenção pontos importantes que às vezes nem eu que pesquiso e falo tanto, sabia, sobre as relações da biodiversidade. Sobre as relações da biodiversidade marinha, eu achei que foi colocado de uma maneira tão bonita. Por exemplo, eu não sabia que peixe, as fezes dos peixes alimentavam os corais. Eu não tinha a mínima ideia de que tinha também essa relação. Fala muito, se gasta muito tempo falando da importância dos tubarões. Então, eu queria que você trouxesse para mim alguns dos destaques que você enxerga, no sentido, porque você também é uma educadora ambiental, né? Nesse sentido, né? Da gente conhecer também mais o oceano. Não, com certeza. Esse documentário é muito importante, muito significativo, tanto pelas informações que traz, quanto pelo grande alcance que ele está tendo, né? Diversos países da Europa, a Netflix, a plataforma, está com o Seaspiracy no top 10, né? E eu estou aqui entrando para ver se o Brasil chega nisso também, espero que sim. E no próprio Seaspiracy ele mostra um pouco essa relação, inclusive ele até fala sobre a baleia, as fezes da baleia, e como os animais, quando eles se deslocam na coluna d'água, o que eles causam para aquele sistema como um todo. Então, realmente, no meio ambiente, nada é sozinho. Ninguém vive sozinho, é uma teia. Eu sempre falo que é uma teia
que está totalmente conectada, e um fio traçado, todos sentiram atração. Um fio traçado, todos sentiram atração. Inclusive nós, com certeza, estamos nessa teia. Então, quando a gente mergulha e a gente passa a observar, a gente pausa, né? O mergulho nada mais é do que pausa e silêncio da comunicação humana, mas não silêncio do ambiente, né? Quem nunca mergulhou e escutou diversos sons, parecem até estalos, que a gente consegue escutar os corais, a gente consegue escutar os animais se movimentando, se comunicando e tudo mais. Então, quando a gente para perceber, a gente vê como está tudo realmente conectado. Então, se tem um topo de cadeia, que é o caso dos tubarões, que também foi citado no Seaspiracy, se tem um topo de cadeia, ele se alimenta do nível trófico inferior, que seria o nível 2, que a gente pode falar. Quando ele se alimenta, se ele termina, se ele acaba, chega à extinção, se todo mundo tira os tubarões da natureza, o alimento que ele preda, os peixes do nível trófico inferior, eles acabam aumentando. Então, quando eles aumentam, eles comem mais aquilo que eles se alimentam. Então, outro nível de peixes, por exemplo. E eles vão se alimentar, vai acabar o recurso. É a mesma coisa que a gente entrar na nossa despensa, comer tudo de um dia para o outro, não tem mais. O que a gente vai fazer? Vai no supermercado. A natureza já não funciona bem assim. Então, eles acabam morrendo por não ter mais recurso, por não ter mais a presa dele, não ter mais os animais. Então, aí a gente já conseguiu destruir uma cadeia trófica, né? Então, e isso é muito bonito de observar. E aí, quando a gente se coloca nesse ambiente, quando a gente se sensibiliza com esse ambiente, quando a gente consegue observar os detalhes que existem, a gente passa a deixar a objetificação de lado, né? É até interessante que a gente não fala mais estoque pesqueiro. Por que que a gente não fala estoque pesqueiro? Porque não é um objeto, não é um estoque de comida, de macarrão, né? São animais, seres vivos, e o documentário também mostra que eles sentem dor. Peixe sente dor? Sim, tem sistema nervoso. Então, quando a gente está aberto realmente para perceber essas informações, aí a gente consegue fazer algumas mudanças de forma muito mais natural, espontânea e até mais fácil. Acho que você falou algo muito importante. Tem a questão das colunas, da água, né? Dessa subida e descida de peixes, que ajuda no equilíbrio climático também. É bem lembrado. Nossa, é muito bacana, é muito forte, mas ao mesmo tempo também muito bacana, porque traz de uma maneira muito sintética informações tão fundamentais que a gente fala. Você falou dos tubarões, eu queria trazer dados aqui que foram colocados, né? Tem um momento, são a chave para a saúde do oceano. Queria que você explicasse, você explicou um pouquinho, né, como é que funciona essa cadeia alimentar, mas os tubarões, eles ajudam a manter, porque eles acabam consumindo aquele peixe que está mais doente, aquele, não é isso também, Maísa? Exatamente. E os dados que vem só rapidinho, nesse documentário sobre tubarões, para a questão da barbatana de tubarões, a gente, por conta principalmente dessa indústria, vamos dizer assim, a gente vem perdendo de 80% a 90% das populações nas últimas décadas. São 56 milhões de tubarões mortos por ano. E aí entra também a questão do bycatch, né, da pesca acidental. Mas vamos Exatamente. Falar de tubarão, Maísa. Na década passada, algumas décadas passadas, teve o filme do tubarão, e isso trouxe esse animal como um animal extremamente agressivo. E é muito comum, mas não deveria ser, a gente humanizar os traços dos animais. Então, um animal que é ágil, que é potente, que tem uma alta eficácia na sua caça, a gente chama de agressivo, como se fosse algo ruim, como se fosse algo perigoso, no sentido de assimilar isso com assassinato, de assimilar isso com ações humanas. Então, é muito importante a gente levar em consideração que é um animal, sim, potente. É um animal extremamente com a forma perfeita, a morfologia dele é perfeita, a fisiologia é perfeita para o ambiente onde vive, mas ele não vai desperdiçar energia à toa. Eu já mergulhei com 40 tubarões de uma vez só. Então, e tudo bem? Em Oahu, na Ilha do Havaí. E eram duas espécies de tubarão, tubarão de Galápagos e white tip shark. Não, e sandbar shark. Nesse mergulho especificamente que eu tô falando. 40 tubarões e tudo bem, né? Então, eles são extremamente ágeis, determinados, mas eles não gastam energia à toa. Então, quando eles vão caçar, eles vão na presa certa. Qual é a presa certa? É a mais ágil do oceano?
Não, é a presa que está mais doente, é a que está mais lenta, é a que está mais desatenta. Inclusive, quando a gente mergulha com tubarão, a gente nunca pode ficar de costas para eles. Por eles serem predadores, a gente tem que sempre manter o contato visual. Então, dentro do oceano, quando a gente mergulha, não importa onde você esteja, é um mergulho 360 que a gente fala. Eu nunca estou distraída, 360. Estou sempre virando em torno do meu próprio eixo. Encontrou um tubarão, mantém contato visual. Ele muito provavelmente não vai vir ver se você é uma foca, se você é uma tartaruga. Ele não vai tentar ter nenhum approach com você que não seja harmônico e saudável para aquele momento. Então, é importante a gente levar isso em consideração. Então, sim, ele é muito importante para o oceano porque ele acaba tirando do ambiente espécies que estão mais doentes, que estão mais vulneráveis, tornando, sim, um sistema como um todo mais saudável e com animais que podem acabar gerando descendentes também mais saudáveis e tudo mais. E é isso que garante realmente um ambiente em equilíbrio, um ambiente onde todos estão preparados para acasalar, para prosperar, enfim, gerar descendentes férteis e descendentes preparados para aquele ambiente, né? Então, na verdade, a vida ela é uma eterna constante. A gente que veio aqui fazer tudo ao contrário e acabar levando todos ao extermínio. Você falou tubarão. Tem algumas estatísticas, uma delas é que 100 milhões são mortos por ano, 50%, um pouquinho mais, né? 56 milhões foi o dado que você trouxe, só de bycatch. E aí, inclusive, eu recebi uma pergunta Uau. hoje no meu stories. Ah, mas se quase 100 milhões, ou por volta de 100 milhões de tubarões estão sendo caçados, como que ainda existe tubarão? Exatamente. Existe 10% da população original. Isso a gente está falando de 60 anos para cá, Paulina. Em 60 anos, uma espécie que está aí no planeta há muitos milhões de anos e que vive super bem para o ambiente onde ele vive. Só que ele encontra Extremamente com a espécie humana. evoluída, né? Uma espécie extremamente Extremamente. evoluída. Extremamente, imagina. Ele é muito preparado para o que ele tem para fazer aqui, né? Então, a gente precisa levar atenção. Inclusive, 80, por volta de 80%, de 80 pessoas por ano tem acidente com tubarão. Uma média de 80 pessoas por ano tem acidente com tubarão e menos de 10% dessas pessoas vem a óbito. Então, quando a gente vai comparar com 100 milhões de tubarões mortos, inclusive o próprio Seaspears trouxe o dado, né? Aproximadamente 30 mil tubarões são mortos por minuto. Isso é muita coisa. 30 mil por 30 minuto. mil tubarões por minuto, ou seja, Exatamente. calculem só esse tempo que a gente está aqui conversando sobre o Quantos não documentário, foram? quantos não foram? Pelos motivos como, por exemplo, a barbatana, né? Quando é, especificamente, é pela questão da barbatana, corta a barbatana quando é embarcado ainda e libera o bicho ainda agonizando na água, né? Ou quando é no bycatch, que vem junto com um monte de outras pescas, né? A gente teve Levando. recentemente um caso no Brasil, não sei se você chegou a ver, de um tubarão, cabeça chata, morto a pauladas. O pessoal da máfia do mergulho, o Rafael, que trouxe essa história, depois ele foi acompanhando, né? E as pessoas foram encontradas e foram autuadas, né? Porque a situação, não só no Brasil, mas no mundo dos tubarões, é extremamente ameaçada. E quando a gente perde o grande mantenedor da saúde do oceano, o que que pode acontecer, né, Maísa? É colapso, né? Colapso. Então, isso me leva a pensar que a conclusão do documentário, ela tem que ser direta e reta. Parar de comer peixe. Direta e reta. Por isso que eu acredito, uma análise que eu estou fazendo ainda, é bem pessoal mesmo, mas eu acredito que por isso que eles não trouxeram ou não mergulharam tanto na questão da pesca artesanal, de outros métodos mais sustentáveis. É direto e reto. Porque já está colapsando. O sistema está colapsando. Então, se você não parar agora, se você não fizer o que você pode agora, e de modo geral, eu acredito que muitas pessoas estão assistindo, a gente pode fazer essas mudanças, e é para fazer, né? É para agora. Porque não está mais dando conta. E trabalhar com a comunicação é muito importante. Esse documentário foi muito interessante, e eu já sabia disso por causa do Cowspiracy, que ele traz as informações de forma muito didática, eu considero muito didática. Então, a própria questão do tubarão, quando ele fala dos níveis tróficos, do lado do entrevistado, já estava ali um design gráfico mostrando como que funciona enquanto ele fala. Então, para a comunicação, você entende muito melhor do que eu, é essencial, né, para que as pessoas consigam assimilar. Em paralelo, eu acredito, como eu trabalho com educação ambiental e como eu trabalho também muito com o Instagram como ferramenta para sensibilização, é trabalhar com diversos
diversas formas diferentes, né? Diversas estratégias. Então, uma delas, que eu acredito que é muito importante, não só o choque, não só a informação ali na lata, mas também trazer a beleza, né? Então, cara, olha que bicho lindo, olha que como ele se locomove pelo oceano. Então, quando você mergulha com um tubarão, Pauli, você vê que eles são muito calmos. Eles são muito... E a sua calma, gente, por incrível que pareça, olha que loucura. Quer dizer, o maior predador do oceano, ele nada muito mais pacificamente do que os peixes. Claro, ele é o predador, ele não é a presa. Então, observar isso, se encantar com isso, também é uma porta aberta para mudanças, né? Ele é o maravilhoso, gente. Eu amo tubarão, amo os tubas. Outra informação importante colocada que eu queria comentar com você é com relação a carbono, né? O equilíbrio do planeta. Você ultimamente tem estado bastante mergulhada na questão, né, sobre carbono, crise climática, né? E a gente trazer o oceano no seu papel, que é um grande sumidouro de carbono. E as plantas marinhas, que é também outra coisa que a gente não fala, né, não sabe, mas que foi evidenciado nesse documentário, que as plantas marinhas podem absorver 20 vezes mais carbono do que todas as florestas tropicais. Ou seja, a questão climática tem o papel das baleias, né, como eu já falei em reportagem, a gente já trocou ideia sobre isso, mas, ou seja, o oceano é realmente o grande equilíbrio do planeta. Exatamente, cobre 70% do planeta Terra, deve ser até chamado de planeta azul, planeta água, planeta oceano, enfim. E aí a gente já faz uma correlação. A baleia, quando ela levanta, quando ela sobe para a superfície, ela faz as suas fezes, que alimenta o fitoplâncton, que acaba sequestrando mais e mais carbono da atmosfera e faz a fotossíntese, né? De fato. Então, retira CO2, libera oxigênio, é responsável por mais de 50% do oxigênio que a gente respira. Por muito tempo, isso foi atribuído às florestas. Não é uma competição, eu acho que a gente precisa olhar a importância de cada ecossistema, sim. Não é quem faz mais ou quem faz menos, propriamente dito, mas, assim, dá a devida importância e relevância para a gente conseguir realmente proteger. Então, a gente precisa falar e precisa sempre pontuar que o oceano é responsável por mais de 50% do oxigênio que a gente respira, pelas algas. E o que que tem a ver com a baleia? Poxa, a baleia dá muito nutriente para essas algas conseguirem se proliferar e conseguirem existir no oceano. Ao mesmo tempo que quanto mais essas fezes acabam nutrindo as algas, elas proliferam, mais é alimento para o krill, que é alimento das baleias. Então, é um ciclo maravilhoso e super sustentável em harmonia. Isso é o planeta Terra, é um sistema em harmonia. A gente faz parte. Por que que a gente chega e destrói tudo? Vamos entender como funcionam os ciclos. Aqui do meu lado, inclusive, eu tenho até uma batata doce dando folhas nela, né? Está se desenvolvendo, e um abacate que eu comi, que está aqui com a semente. E por que jogar fora a semente? Não, vamos deixar a natureza continuar viva, né? A gente destrói tanto. Então, é importante a gente ter essa atitude, né? Muito à frente aqui também teve perguntas sobre essas hope áreas, né? Áreas de para pesca. Não vai dar tempo da gente comentar. Marta Mello está perguntando aqui se a gente disse são 30 mil tubarões mortos por minuto. Por mi... É, são isso, acredito. isso mesmo que Deve você ser por ouviu, minuto. Marta. É, por minuto, né? É isso mesmo. É isso mesmo? É, É... só conferir. Bom, eu te deixo um convite aqui. Vai dando uma checada, dá uma checada nessa informação, mas eu também já vou te deixando o convite, porque surgiu na conversa com a Nath e o pessoal que está assistindo aqui, esse povo maravilhoso, extremamente civilizado, trazendo muitas informações e contribuições para a nossa conversa. Chegamos num acordo que a gente vai continuar com essas lives e dividindo por tópicos. Eu queria saber se você topa também de participar. Nossa, com certeza, Pauli. Querida, muito obrigada. Eu vou chamar a última convidada que veio assim de surpresa, porque ela apareceu, ela está lá no Ceará, Bia Figueiredo. Ela esteve embarcada num daqueles barcos da Sea Shepherd que aparecem no documentário. Então, ela vai contar um pouco dessa experiência para a gente agora aqui. Obrigada, Maísa, Obrigada, querida. Pauli. Obrigada a todo mundo. Até a próxima. Até mais. Bom, vou sair. Sai daí, Má, que eu vou tentar chamar ela por aqui. Ótimo, obrigada. E vou chamar então a Bia Figueiredo.
porque ela vai contar dessa experiência que ela teve embarcada. Também é muito importante a gente conhecer quem viveu por dentro. Ei! Pauli! São mulheres incríveis, uma atrás da outra aqui hoje, que maravilha! Tudo bem, querida? Tudo ótimo, muito bom te ter aqui, muito obrigada por você ter topado, assim, de surpresa, nesse finalzinho agora de live. A gente teve a Nathalie, a gente teve a Maísa agora falando sobre a grande maravilha que é o oceano. E eu te trouxe para você contar, porque você estava me dizendo ali em off que você ficou embarcada em um daqueles barcos que aparecem no documentário, né? Da Sea Shepherd. Conta para gente. Bom, primeiro, fantásticas as meninas. Eu estava aqui assistindo, assim, babando, né? Eu funciono sob inspiração. Então, eu estava aqui, meu copo, assim, ó, tá cheio já. Fiquei super encantada aí de ouvir as meninas. Obrigada pelo convite. Vou meio direto ao ponto aí, porque a gente não tem muito tempo, né? Na verdade, eu embarquei com a Sea Shepherd em 2012, não, 13. Foi em 2013 e eu embarquei no Sam Simon, que é aquele navio que aparece que o Ali teve a bordo, né? Que é aquele todo camuflado. E eu tive o privilégio de embarcar, né, no Sam Simon quando o Sea Shepherd tinha comprado ele há pouco tempo, fazia 6 meses, 7 meses só. Tinha acabado de fazer uma campanha e eu embarquei. E era para eu ter ficado 4 semanas. Eu tinha esse tempo para doar de 4 semanas e eu acabei ficando 4 anos. Quatro anos embarcado. Eu fiquei 2 anos no Sam, né? Que era aquele navio, foi o que eu passei mais tempo e acabei participando de todas as modificações. Aliás, um dia a gente pode marcar e conversar. O Sam Simon, ele foi uma aquisição da Sea Shepherd super interessante, porque ele foi comprado através de uma companhia fantasia de turismo do governo japonês. Então, assim, já Uau! foi um movimento super ninja ali e aí comprou, enfim. Eu acho que do tempo todo que eu fiquei embarcada no Sam, né, eu fiz várias campanhas, inclusive eu fiz a campanha das Ilhas Faroé, que aparece no documentário também. E, nossa, assistindo o documentário eu fiquei bem emotiva, assim, porque realmente é uma tensão diária. É uma tensão diária porque você não quer que o telefone toque dizendo corre, porque eles estão levando um bando para praia. Eu arrepio só de lembrar, assim, porque realmente foi, acho que talvez, dos períodos mais intensos que eu tive nessa empreitada Como toda, que né? funcionava nesse caso das Ilhas Faroe a ação especificamente? Qual que era o seu papel ali? Como é que você agia nesse caso? Ela está agora. Você Pronto. tá me... Pronto. Aí. Então, Você ouviu aqui minha pergunta, Bia? qual era a operação e qual era o meu papel, né, nas Ilhas Faroé? Isso, esse ano foi o ano de 2015. Foi uma loucura, uma coisa um pouco intensa, porque a gente tinha ficado, talvez dê tempo de eu falar um pouquinho sobre isso, porque acho que foi a campanha que mais teve a ver aí com os valores da Seaspiracy, né? A campanha anterior às Faroé foi o Ice Fish 1, que a gente fez na Antártida, buscando pescadores ilegais. Enfim, a gente ficou no mar 5 meses direto. E aí a gente chegou na Alemanha e começou a consertar os navios e reformar os navios, e já embarcou e foi para as Faroé. E a gente acabou levando 3 embarcações para as Ilhas Faroé, mais o pessoal, a equipe de em terra, né? Que inclusive a Bárbara Veiga participou anos anteriores, o Giga também, o Giga Pirá participou. E aquele ano a gente levou 3 embarcações. Então eu tava já no outro navio, eu estava no Bob Barker. O Sam Simon estava lá, inclusive fez uma ação heróica, assim, que eu de lembrar também arrepio, tentando, enfim. E o Brigitte Bardot. Então, estávamos em 3 embarcações. Aquele ano, o governo Faroese, né, eles tentaram impedir de todas as formas possíveis que a gente tivesse qualquer tipo de envolvimento ou que a gente atrapalhasse as operações, né? Então, começaram a inventar leis malucas. O pessoal, todo mundo começou a ser preso. Eu liguei para o meu pai, ele está assistindo, ele vai lembrar disso. Eu liguei e falei: ó, pode ser que eu seja presa, não faz nada, não faz nada porque vai dar tudo certo, né?
porque eles estavam com umas leis malucas assim, quem avistar uma baleia, mesmo que você seja turista, não avisar o governo, vai ser preso. Se você avistar uma baleia, avistar a guarda costeira, você pode ser preso. Ou, assim, umas coisas malucas. Mas o nosso papel, o papel dos, né, do time do DEC e tal, era fazer o que a gente normalmente faz nas campanhas, que é a patrulha. Então, a gente tinha times de patrulha todos os dias, do amanhecer até o escurecer, né, para procurar pelas baleias, para encontrar as baleias antes dos pescadores, né, os bandos de baleia. E aí acabou que quando porque o Sam Simon estava lá primeiro, depois chegou o Bardot e depois chegou o Bob Barker, né? E eu acho que rolou, eles ficaram todos bem intimidados, assim, um pouco com toda a atenção de mídia. Porque como a Nath falou, que é o que o Paul Watson sempre fala, a câmera é a arma mais eficiente, né? Para combater, mas porque ninguém hoje em dia... Então, tinha muita atenção de mídia, tinha muita câmera em todos os lugares, muitos fotógrafos e tal, e essa loucura toda. Mas nosso papel era de fazer patrulha, né? E se a gente visse as baleias, começava essa loucura de procurar, mandar os bandos com o uso dos Zodiacs, dos botes, né? A gente começar a empurrar as baleias para fora da vista, né? Para que elas não cheguem. Porque, na verdade, o que acontece? Eles não patrulham muito por baleia. Elas dão azar, elas entram, né? Uma época do ano, elas estão sempre lá. Sei lá, junho, maio, junho, até outubro, novembro, próximo da costa. E eles, é engraçado também, porque os faroeses, eles se alimentam de uma espécie de pássaro marinho que chama fulmar. E às vezes, e são aves migratórias. Então, quando eles estão em busca do fulmar e eles veem as baleias, elas dão azar também. Então, é uma série de fatores ali que realmente não contribui para o bem-estar delas, né? E aí começa aquela tourada Viking, é uma loucura, os barcos todos, né? Eu acho que quando isso começou, nossa, acho que foi século XVII, século XVIII, que começou essa prática, era meio pau a pau a briga, eram canoas, né? Lanças, e a baleia, ela é grande, ela é super, né, músculo, ela é um bicho poderoso, né, ela tá sendo atacada, ela vai se defender, então ficava meio pau a pau. Hoje em dia, barcos de alumínio, arma, outros tipos de arma mesmo, é arma branca, né, eles ficam batendo no casco do barco, e aquilo, imagina, para um animal que usa sonar, uma loucura, né. E aí, os são baleias de bando, né, então, imagina, os filhotes, é uma loucura aquilo ali. Então, eu admiro muito a equipe de terra, né, o pessoal de terra que está lá diariamente assistindo aquilo com câmeras e fotografando e expondo para o mundo, porque é a única maneira de conseguir um pouquinho de atenção negativa para o que está acontecendo, né? Bia, nesses 4 anos, então, você já participou de diversas, né? Foram 4 anos e 2 barcos, né? Então, você participou de diversas frentes, né, de atuação. Eu perguntava no começo da nossa conversa com a Nath sobre essa mudança, né, também. Hoje não é só acompanhar os barcos baleeiros, mas sim também agora... abrir esse escopo para a questão da pesca ilegal e outros tipos de impacto, né, que o oceano está tomando. Você chegou a participar dessa essa também ampliação, digamos assim, da atuação? Participei, Pauli, porque é o que a Nath falou, isso já está acontecendo há muito tempo, mas a campanha de proteção às baleias do mar Antártico, ela sempre foi a menina dos olhos da Sea Shepherd, né? A verba sempre foi curta, tinha que focar na campanha, então sempre foi meio a menina do... Mas assim, já faz muito tempo que a Sea Shepherd vem atacando várias frentes. Eu acredito que sim, eu tenha participado, inclusive, ativamente dessa transição, porque foi no ano de 2014 que o governo australiano levou o governo japonês para a corte para impedir que eles caçassem baleia. E aí, enquanto o governo japonês... E eles ganharam o caso, tá? Na Corte Internacional de Justiça, lá na Holanda. No ano de 2014, o governo japonês declarou que não iria para a Antártida aquele ano. Eles iam reformular o programa que eles usam para caçar baleia, que é o JARPA. E a Sea Shepherd já tinha preparado os navios para a campanha da Antártida.
E aí a gente resolveu ir atrás, fazer uma coisa diferente que a gente não havia feito ainda diretamente naquela região, que era a merluza negra, que era o Patagonian Toothfish. Então a gente enviou dois dos três navios, não precisou ficar no porto, a gente enviou o Sam Simon e Bob Barker, atrás de seis navios de pesca ilegal de merluza negra na Antártida. E basicamente o que aconteceu foi que o Bob Barker encontrou o navio mais notório procurado pela Interpol. Então isso também foi uma grande transição para a Sea Shepherd, começar a trabalhar em parceria com essas grandes agências de investigação. Então a Interpol estava atrás desses navios há muitos anos, e o mais notório deles era o Thunder, que a Interpol estava atrás há 11 anos, já estava no Purple, na lista roxa da Interpol, e ninguém pegava, ou se pegava, eles pagavam uma propina e saíam fora, enfim. E aí aconteceu que nessa procura, nesse gato e rato aí na Antártida, que é basicamente o que é, o Bob Barker encontrou o Thunder, de todos os seis encontrou o mais notório, marcou a posição do equipamento de pesca que eles haviam deixado na água, e avisou a gente do Sam Simon, e começou a perseguir o Thunder. Isso foi em dezembro de 2014, e o meu navio ficou para trás para recolher o equipamento. Quão grande era? Ninguém sabia. Qual a profundidade? Ninguém sabia. No dia 25 de dezembro, que foi o Natal de 2014, o Sam Simon começou a puxar essa rede. E a gente trabalhou o deck inteiro, a gente trabalhou a tripulação inteira, por 25 horas sem parar. Essas primeiras 25. E o capitão decidiu que era uma loucura, porque a gente não sabia o quão grande era. O resultado de tudo isso, eu vou resumir 5 meses em um. É que a gente puxou 72 quilômetros de rede, demorou 3 semanas e meia. A gente dividiu em 2 times, fazendo uns horários malucos. A gente nunca parou, foram 3 semanas direto, 3 semanas e meia. Foi mais, foram 75 quilômetros de rede. A gente puxou 50 toneladas de merluza negra, tudo morto, mais a pesca acidental de tudo o que estava, né, tudo que passou pela rede. Eles usam um equipamento chamado gillnet. Gillnet é proibido. É uma rede de monofilamento de nylon, formato de diamante, e o bicho entra e não consegue voltar. Essa rede estava armada a 2 quilômetros de profundidade. Tá, 2 quilômetros de profundidade, 75 quilômetros e quantas toneladas? Extensões. A gente não sabe a quantas. Pauli, a gente não calculou o total, mas a gente sabe que cada trecho era mais de 5 toneladas por trecho, porque estragou nosso equipamento 2 vezes. É. Então, assim, quando a gente começou essa operação, o Bob Barker não tinha ideia que eles iam engajar na maior perseguição da história marítima naquele dia. Porque a perseguição ao Thunder foi a maior perseguição da história marítima, e a gente do Simon, a gente nunca ia imaginar que a gente ia puxar o equipamento de pesca mais longo, sem fins lucrativos, do mar na história também. Então, quando a gente... Nossa. E aí entrou, cara, é pano pra manga, talvez a gente bata um papo aí num outro momento, mas isso abriu uma caixa de Pandora, porque aquilo ali não foi só o equipamento, não foi só os animais que morreram, aquilo ali entrou numa questão de direitos humanos, porque esse navio tava com 30 indonésios meninos, assim, super novinhos, no sistema de semi-escravidão. E aí abriu toda essa... E um outro tema super forte dentro do documentário, né? Super. E aí no final, bom, enfim, foi uma campanha super longa. Foram 110 dias de perseguição, que começou na Antártida, subiu para a costa leste da África. A Interpol se envolveu, a Sam Simon entregou parte do equipamento nas Ilhas Maurícias. A gente parou, entregou o equipamento e continuou tocando. Acompanhou o Bob Barker, cruzou o Cabo da Boa Esperança, encontrou com o Bob Barker na costa oeste da África, e aí teve... Será que eu estrago? Spoiler alert! Porque o documentário não acabou não sendo passado no Brasil por causa do Covid. Cara, a pressão foi tanta, a Nigéria tirou a bandeira deles, eles foram declarados piratas, e a história foi desenrolando de um jeito muito maluco. Eu acordei uma manhã, 5:30 da manhã, com o alarme tocando, e o meu chefe dizendo: se veste, a gente precisa pôr os barcos na água, o Thunder tá afundando. Eu falei: oi? O Thunder tá afundando, e a gente precisa recolher essa galera da água. Eles colocaram todo mundo em bote salva-vida,
né, boiandinho ali, a gente, e foi uma loucura, porque realmente o navio estava afundando. Nossa! E meio assim, explicando de uma forma meio, assim, bem... Que ano foi isso, Bia? Isso foi 2000, a campanha começou em dezembro de 2014, ela finalizou, o Thunder afundou, então ela começou no dia 25 de dezembro de recolher a rede, né? Ela, na verdade, começou dia 1º de dezembro de 2014 e o Thunder afundou dia 6 de abril de 2015 e a gente terminou a campanha na Alemanha dia 7 de maio. Então, foi praticamente aí quase seis meses no mar. O Thunder afundou, tá? A gente teve que recolher todos eles da água e aí entrou num problema enorme, porque, né, eles eram o dobro da nossa tripulação, a gente teve que tratar como prisioneiro, né? O capitão estava muito puto, porque até aquele ponto a gente já tinha dado para a companhia mais de 18 milhões de dólares de prejuízo, né? Ele perdeu o navio, ele perdeu o pescado todo dentro, enfim, foi uma, para eles foi uma loucura. Quem estava por trás disso era a máfia da Galícia, a máfia espanhola. Eles têm uma família, eles chamam Vidal Amadores, né? E eles tinham uma frota de navios ilegais. E cara, abriu um precedente gigante. A gente pode aí num outro momento conversar, mas a gente acabou encontrando propositalmente, meio sem querer, os outros cinco. Então acabou, no ano seguinte, a gente acabou com essa frota de seis, desses seis navios, né? Essa campanha do Icefish acabou virando, eu acho que foi a campanha de maior assim, abrangência internacional, foi capa do New York Times, a gente recebeu um jornalista a bordo, que eu até fiquei surpresa dele não estar no Seaspiracy, porque ele escreveu um livro que chama The Outlaw Ocean, ele é um repórter investigativo. Ian Turbina, para o New York Times, fez um livro incrível, com participação de um fotógrafo brasileiro, Fábio Nascimento, incrível. Foi isso aí mesmo. Então, cara, tem... Eu assim, voltando um pouquinho pro Seaspiracy, eu fiquei... Eu acho que eu comentei com você na mensagem e eu acho que a Maísa deve ter falado também. Ele compilou, né? O Ali compilou em 1h20, em um documentário e de uma forma... E com maestria, assim. Ele roteirizou com muita maestria todos esses tópicos que são super relevantes e de uma certa forma, eles estão todos conectados, todos eles, né? Desde o plástico, e aí vai, e aí o golfinho, e aí a rede, e aí o atum, e aí o tubarão, e aí a baleia, e o carbono, e aí, cara, foi tudo, né? E aí a pesca predatória que vai para a escravidão em alto mar. Então foi... E realmente é muito para digerir, né? Eu que acompanhei, eu vivi tudo isso. Muito. Eu desliguei, o caminho me acabou, eu tava chorando, fiquei assim, tipo... Essas lives, inclusive, vão se desdobrar e você já está convidada para contar mais histórias e, né, tá vendo, gente? Vale a pena a gente esperar e estender essa conversa, porque a Bia poderia trazer justamente essa percepção de campo mesmo, né? Eu queria deixar registrado, porque essa live depois não fica com os comentários, mas a Maísa voltou aqui trazendo as informações sobre os tubarões, né? São 30 mil tubarões por hora, ou seja, aí nesse cálculo, mais de 100 milhões de tubarões por ano. Então, fica aqui registrado aqui na fala também, como é importante ouvir essas histórias de mar, como a Bia viveu, né? E pôde nos trazer aqui essas informações. Bia, você também então está convidada para esses desdobramentos dessas lives, porque era uma live só, mas é tão importante a gente pegar pontualmente cada história, né? Então a gente vai falar em algum momento só de tubarões, a gente vai falar outro só sobre pesca fantasma, outro só sobre pesca ilegal. Você topa participar? Super. Eu acho que esse veículo tem sido incrível para trazer o conhecimento. Eu acho que muita gente não sabe. Inclusive, na época que tudo estava acontecendo, a gente recolhendo as redes e muita morte. Paulina, foram 3 semanas e meia de morte ali na mesa, uma coisa super... E aí a gente com a equipe de televisão a bordo, porque tem um show de televisão e tal. E eu falei na frente de uma câmera e acabou não saindo no documentário, porque a cada 3 palavras era um palavrão. Então eles tiraram, eles me contaram que na edição eles tiraram. Mas eu falei isso, eu falei, cara, as pessoas que estão consumindo esse pescado em restaurantes chiques em Nova York, elas não têm ideia o que tem por trás daquela posta desse tamanho com as barbas em cima, sabe assim? Cara, tem
É o diamante de sangue, né? O Blood Diamond é a mesma coisa que essa aposta no prato deles. Né? Estamos falando de várias vidas de animais e de pessoas, e né, um trabalho insalubre, uma prática super predatória. Então, eu acredito que, né, os veículos de comunicação é quase que uma obrigação de trazer esse tipo de informação para o público em geral, porque muita gente não sabe, a maioria não sabe. Então... Pois é, e vocês as mulheres hoje entrevistadas são as que eu considero também que deverem ser as verdadeiras influenciadoras, né? Vamos combinar? É isso que é ser influenciadora, meu povo, tá bom para vocês? Então, ó, espero em breve a gente vai trazer novas datas, então, porque realmente teve um público muito bom, muito, uma audiência muito boa. E, mais uma vez, eu queria agradecer a civilidade e a possibilidade do diálogo que vocês demonstraram aqui nos comentários. Foi muito especial hoje. Obrigada. Isso foi construído por conta de que todos nós aqui presentes, a gente quer realmente fazer mudar as coisas, né? Não podemos mais manter como estamos, né? E a comunicação, a informação, o acesso à informação para todo mundo é o que a gente pode fazer nesse momento. Bia, você ficou para encerrar, então eu queria te agradecer enormemente pela participação e em breve eu vou te mandar então as propostas para próximas lives aqui, contando essas histórias, e a vocês que nos assistiram nessa noite, meu enorme abraço, muito obrigada, espero vocês para a próxima. Obrigada. Tchau, gente! Obrigada a todo mundo que assistiu, obrigada pela paciência. Beijo, querida. Você. Agora eu vou tirar. Fechando a live.